Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Mundo Animal. Hoje nós vamos falar de um animal doméstico, um animal que quase todo mundo tem em casa. Muitas pessoas gostam deles, eles são muito fofinhos também. E existem vários tipos desse animal. Hoje nós vamos falar do gato, só que vai ser o gato doméstico, ok? Então, pra gente começar o vídeo, eu peço que você inscreva-se no canal, curta o vídeo e compartilhe com seus amiguinhos e fala o que você está achando desse vídeo, tá? O gato também é conhecido como gato caseiro, gato urbano ou gato doméstico. É um mamífero carnívoro e familiar dos felídeos, muito popular como animal de estimação, ocupando o topo da cadeia alimentar. É predador natural de diversos animais, como roedores, ratos, pássaros, lagartixa e alguns insetos também. O rato também ele gosta de comer. A expectativa de vida dele é de 2 a 6 anos na natureza. Período de gestação de 58 a 67 dias. Horas de sono de 12 a 16 horas. O comprimento da cauda chega a cerca de 30 centímetros e seu peso é de 3,6 kg a 4,5 kg quando já está adulto. Se você gostou desse canal, se você gostou desse vídeo, eu peço que você curta, inscreva-se no canal e compartilhe. Muito obrigado por assistir o vídeo.